Olá, my hot flowers, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um episódio de tutoriais que não deram certo. Ou deram super, né? Antes de começarmos esse vídeo especial, não esqueça de inscrever-se no canal e ativar o sininho, porque você sabe que é muito importante, né? O engraçado é que todo vídeo eu digo, ah, esse vídeo é especial, especial, porque na verdade todos são. E não se preocupe, pode assistir na sala, tranquilo com sua família, não vai ter palavrão, não vai ter ousadia, pode soltar a franga, pode ser feliz sem medo. E a música de Deus, né? Era sua peste. Isso que é a música de Deus, né? Deus tá por fora dessa safadeza sua, né? E como estamos apenas no começo de 2022, é época de mudança. Igualarem, né? Várias cores, vários cabelos, vários visuais. Até que o universo cobra, né? This is basically gonna make my hair straight. Bitch, it burns, I know. Quem já teve o cabelo descolorido sabe, né? O cão atenta, aquele comichão embaixo pra mudar novamente. I can't stop now. I'm already doing everything. O bom é que o produto, gente, ele vem com a característica especial de deixar o cabelo soltinho, né, Lari? Não tá soltinho? Eu estou arrependida, eu prometo que nunca mais farei nada com o meu cabelo, porque eu acho que o destino, ele quis. Ah, para, quem queremos enganar, né, gente? Daqui a 2 meses ela começa de novo. Bola pra frente, 2022, novo ano, segura com força. E enquanto uns ficam tristes por perder o cabelo, por acidente, outros querem perder e não conseguem. Eu nunca suei todo mundo. Eu preciso de oxigênio. Gente, eu recomendo não tentar depilar dessa forma, porque não tem como voltar atrás. E pode causar alguns probleminhas, viu? Deixa eu puxar logo. Eu deixo. Vou puxar, hein? Amiga de verdade, gente, é aquela que vai lá e resolve. Um, dois, três. E fica a dica, minha gente. Quem quiser transcender a espiritualidade, tem que fazer que nem a Michelle. Domingo à tarde, nada pra fazer. E eis que... Hoje nós vamos fazer um vídeo de 100 camadas de blusas. E aí, Camila tá ali. Ai, meu Deus, a minha irmã ainda vai me matar. Eles quase que conta com uma, viu? O melhor, gente, é que por trás de tudo isso sempre tem algum adulto. Tá vendo? Ó o apoio moral, ó. Tá vendo? Acho que essa aqui é 10. E depois de 10 blusas, gente, Camila já está ali morrendo, né? Ainda toma um sulavanco desse. Mas vamos lá, né? E além de levar sulavanco, gente, ainda leva um espirrão na cara. Força, Camila. E já vai lá, Camila, com 50 camadas de roupa. Infelizmente, gente, elas conseguiram até a marca dos 70. E eu fiquei pensando esse tempo todo, e se essa menina passa mal, como é que leva pro hospital assim? Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Curte, comente, se inscreva no canal. Eu falei pra vocês que 2022 era um ano de mudança, né? E aqui vai um dado totalmente relevante, gente. Segundo pesquisa da Universidade de Harvard, se você não é a criança que cortou seu próprio cabelo quando era pequeno, você tem um irmão ou um primo que fez isso. Eu só imagino o seguinte, gente, a seguinte situação. Filha de pais separados, final de semana ficou com o pai. Na segunda, o pai leva pra mãe desse jeito. Mas o que importa mesmo, gente, é no fim das contas ter a família reunida. Olá, mana, boa noite, tudo bem? Aqui nós estamos gravando um vídeo, uma homenagem pro teu aniversário de 60 anos. Eu só espero que eles consigam gravar esse vídeo a tempo, porque 60 anos, gente, não falta muito, né? Pra desejar você um feliz aniversário. Teu aniversário foi dia 23 de dezembro, porém, será festejado agora dia 21 de janeiro. Gente, eu já vi assim, comemorar 3 dias antes, né? 3 dias depois, mais um mês. Eu acredito que tu vai estar muito emocionada. Então, o que eu desejo a você, minha irmã, é muita saúde, muita paz. Que Deus abençoe você, o seu ministério. E ainda a falta de respeito, tá comendo uma tora de pão, ainda fala, ela não vai estar emocionada. Que falta de respeito com a senhora.
Então, gente, já vamos direto ao assunto, tá? Então aí, ó, pega uma gelatina sem sabor, que eu abri errado, mas pode ser uma gelatina sem sabor da marca de preferência de vocês, tá bom? E lá vamos nós, gente, fazer uma máscara para o rosto de gelatina sem sabor. Né, assim, os ingredientes eu não vou dizer a vocês, porque não já deu certo, né? Ai... Que grudento. Você ainda não viu nada, gata. Vai remover tudo. As pessoas geralmente falam que realmente funciona. Claro, Cláudia. Tira a pele morta, tira a pele viva. Não gosto de dar opinião sem antes ter testado as coisas. Eu achei digno e muito nobre da sua parte, Cláudia. Olha como que aqui ficou fundo. Olha, parecendo que tem uns buracos na minha cara. Que estranho. Ó, 20 minutos, esperei. Esses aqui já tá todo seco, só que aqui ainda tá úmido. E quando Cláudia retirar essa máscara, nós vamos perceber que, na verdade, é a Lady Gaga. Eu acho que se você tiver a pele oleosa, vai demorar mais pra secar. Não vai precisar se preocupar, gente, porque vai sair a pele junto. Nossa, dói mesmo. Gente... Ai, nossa, dói muito, gente. Tem uma coisinha preta aqui. Provavelmente, Cláudia, é um pedaço do seu fígado que deve ter arrancado junto. É. É, gata. Gente. Gente mesmo. Oh, e é duro. Oh. Olha, gente, se pegar os pelinhos, então... Outra coisa também, gente, que vocês podem fazer só realmente nos pontos que vocês tiverem os cravos. Eu vi uma menina falando. É, gata, se passar só nessas zonas onde tem cravo, realmente a dor seria um pouco menor, né? Mas já foi, né? Ai, gente, é isso. Eu vou lavar o rosto, eu não vou continuar tirando, não. Deixa eu ver aqui se é alguma coisa... 3 costelas verdadeiras, um pedaço do rim, um taco do fígado e também, assim, um globo ocular. Ai, não saiu nada. Ai, socorro, a pele tá super ardendo. Então, espero que vocês tenham gostado. Era isso. Até o próximo vídeo. E pra finalizarmos hoje, gente, o cuidado não tem que ser só fora, tem que ser por dentro também. Faça como a Cleide. Você facilita bastante, né, gente? Também é bem melhor. Coloca o alho e agora vamos refogar ele. Eu gosto de utilizar um temperinho de arroz. Eu gosto de colocar o sal depois que eu coloquei a água. Uma colherzinha dessa aqui pequenininha e mais um. Aí eu mexo um pouco para misturar o sal junto com o arroz. E vou colocar já o temperinho. Do arroz. Só pra lembrar, gente, o temperinho também já vem com um pouquinho de sal, né? Assim, já teve já 4 colheres. Agora, eu vou colocar o temperinho do feijão e já vou acrescentar um pouquinho de sal. Porque no feijão, eu não coloco muito sal por causa do temperinho, que já dá um gosto muito bom. E vou colocar um sazãozinho de carne. E agora, gente, faltou o sal. Já ia me esquecendo. Porque, gente, comida sem sal não existe. Eu vou temperando a salada, colocar um pouquinho de temperinho, não coloco muito temperinho, e coloco um pouquinho de vinagre e um pouquinho de sal. A nossa comida já está pronta, o nosso almoço, jantar, já está pronto. Algo me diz que ela quer a herança dele mais cedo possível. E agora é só botar pra dentro, gente, que nós estamos morrendo de fome, né, amor? Dentro do caixão. Beijinho, gente. Até a próxima.